Superior Tribunal de Justiça vai julgar dois recursos envolvendo a obrigação do consumidor de custear a comissão de corretagem nas operações de compra e venda no programa Minha Casa Minha Vida. A decisão vai passar a valer para julgamentos semelhantes em todos os tribunais do país. As ações serão julgadas sob o rito dos recursos repetitivos na segunda sessão do STJ. Antes do julgamento, o relator, ministro Paulo de Tarso Sanseverino, permitiu a manifestação da Defensoria Pública da União, do Ministério das Cidades e da Caixa Econômica Federal, além de órgãos e entidades que tenham interesse no tema. O tribunal já examinou ações semelhantes, mas, de acordo com o ministro, os casos celebrados no âmbito do programa Minha Casa Minha Vida apresentam particularidades. Desde a definição do julgamento sobre o rito dos recursos repetitivos, todos os processos no país que discutem esse tema estão suspensos. Atualmente 88 ações aguardam a definição de tese pelo STJ.